98! Mike tentou virada de jogo na esquerda, o Palmeiras ataca, entrada da área, tira a defesa, batida pro gol, é gol do Palmeiras. Palmeiras! Gente, mas que batida fraca e o Everson aceitou. Gol do Palmeiras! Rafael Veiga é gol do Palmeiras! Na liberta o galo não tem bi, esse ano não vem. Que migo! Já trocou atletas e de treinador, tá dando ruim também. Fica triste não. O time nem ilude a torcida. Palmeiras! É muito sacrifício pra ver só jogo ruim. Jogar contra o Palmeiras é sem graça, perde na frente da massa, Felipão vai me matar. 98. Desaposentado, o galo chamou um desaposentado para treinador. E o Hulk tá no bolso do Murilo, com Kudê eu era mais feliz. E o Turco também, desaposentado, o galo chamou um desaposentado para treinador. E o Hulk tá no bolso do Murilo, com Kudê eu era mais feliz. 98 Futebol Clube. Fala galera da 98, eu sou o Gu Rezende, cantor da banda Primor e produtor da GMK Eventos. Pra você que quer fazer as melhores festas e não quer ficar mal acostumado com uma coisa e outra, chama a melhor e vem pra produtora @GMK Eventos BH.